cachorro é considerado o melhor amigo do homem. Cachorro em inglês é dog. Macaco. Os macacos são animais selvagens. Eles vivem saltando sobre as árvores e gostam muito de brincadeiras. Eles se alimentam de frutas, folhas e sementes. Macaco em inglês é monkey. Cavalo. Os cavalos são animais domésticos que vivem nas fazendas, mas também existem cavalos selvagens que vivem na floresta. Você sabia que os cavalos dormem tanto em pé como deitados? E eles não se cansam por isso. Cavalo em inglês é horse. Sapo. O sapo é um animal anfíbio. Eles gostam muito de ficar próximos à água, porque isso é fundamental para sua reprodução e respiração. Eles se alimentam de insetos como aranhas, moscas, borboletas, entre outros. Sapo em inglês é frog. Vaca. A vaca é um animal mamífero que vive nas fazendas. Você sabia que a vaca só dá leite depois de ser mamãe? E elas precisam comer cerca de 3 kg de comida para fazer 1 kg de queijo. Vaca em inglês é cow. Esquilo. Os esquilos são animais roedores, muito fofos. Possuem 4 grandes dentes e
serve para roer seus alimentos. Os esquilos enterram seus alimentos, guardando-os para as épocas frias do ano. Esquilo em inglês é squirrel. Pavão. O pavão é uma linda ave que encanta nossos olhos. Eles possuem uma cauda colorida gigante, que mede cerca de 2 metros. Os pavões se alimentam de insetos, sementes, frutas e outros vegetais. Pavão em inglês é peacock. Leopardo. O leopardo é um felino fantástico, com pele dourada e manchas marrom. Eles são muito inteligentes. O leopardo é um animal carnívoro, se alimenta de qualquer animal que vier pela frente quando ele está com fome. É preciso ficar bem longe de um leopardo. Leopardo em inglês é leopard. Pica-pau. O pica-pau é uma ave que bica as cascas das árvores para conseguir capturar seus alimentos, como larvas, vermes, formigas, entre outros. Seu bico é muito forte, justamente para isso. Pica-pau em inglês é woodpecker. Pato. O pato é uma ave aquática que vive nas fazendas, mas também existem patos que vivem nas selvas. Esses são os patos selvagens. O pato tem penas muito resistentes. Você sabia que mesmo nadando o dia todo, as penas do pato continuam secas e não são capazes de molhar a sua pele? Pato em inglês é duck. Pinguim. O pinguim é uma espécie de ave que vivem em regiões muito frias, como Antártida, Nova Zelândia, Sul da África, Austrália e América do Sul. Os pinguins são muito fofos. Pinguim em inglês é penguin. Obrigado por assistir até o final. Deixe seu joinha e se inscreva no canal. Até a próxima!